De volta com o Band Cidade, olha, a chuva castigou a região metropolitana na tarde de ontem. Trouxe transtornos para os moradores de diversas cidades. Em São José dos Campos, 9 árvores caíram. O telespectador Marcos Aurélio Muniz mandou essas imagens pelo aplicativo Você na Band Vale, da árvore caída no Jardim Castanheira, depois de uma descarga elétrica. Na Vila Industrial, as imagens do telespectador Sandro Ferreira Barbosa mostram um carro boiando no meio da rua. Um caminhão foi chamado para ajudar no escoamento da água. Em Taubaté, a Defesa Civil registrou ventos de até 66 km por hora. Essas fotos do telespectador Fernando Cursino, também enviadas pelo aplicativo Você na Band Vale, mostram a chegada do temporal. Árvores foram derrubadas na Praça Dom Epaminondas e a cobertura de um posto de combustíveis na Avenida 9 de Julho não resistiu. Em Caraguatatuba, diversos bairros ficaram alagados. Em uma hora, choveu 83 milímetros. O volume de chuva registrado deixou a cidade em estado de observação. Em alguns pontos, houve queda de granizo no início da noite. Em Campos do Jordão, também houve alagamentos nas regiões da Abernésia e Capivari. Na Vila Paulista Popular e na Vila Albertina, houve deslizamento de terra. 12 árvores caíram. A escola Cecília Murayama, no Beira Rio, inundou. Em 4 horas, choveu 52 milímetros na Serra da Mantiqueira. Em Paraibuna, a chuva alagou ruas do centro e também trouxe transtornos aos moradores do São Germando, onde houve queda de árvore. Equipes da prefeitura e moradores trabalham para limpar a cidade. E a Defesa Civil faz vistorias. Choveu 58 milímetros nas últimas 24 horas. A chuvarada de ontem foi rápida, mas foi intensa demais. Para hoje, a chuva deve dar uma trégua para a gente. Os detalhes a gente mostra para você no mapa da previsão do tempo. Na Serra da Mantiqueira, em Campos do Jordão, máxima de 24 graus. Em Jacareí, os termômetros marcam máxima de 29. Em Aparecida, poucas chances de chuva nesta Quinta-feira Santa, máxima de 30 graus. Em Cachoeira Paulista, os termômetros marcam 31 graus de máxima. No Vale Histórico, em São José do Barreiro, temperatura na casa dos 29 graus. No litoral, em São Sebastião, máxima de 28 graus. Hoje, em São José dos Campos, faz 30 graus de máxima. Mesma temperatura prevista para Lorena, só que amanhã, na Sexta-feira Santa. Possibilidade de chuva com trovoadas no final da tarde. Em Caraguatatuba, os termômetros marcam 27 graus. E neste feriado, a Prefeitura de Taubaté mantém os serviços básicos à população. O mercado municipal e as unidades de saúde continuam funcionando normalmente. O Pronto Socorro Municipal, a Unidade de Pronto Atendimento San Marino e o Pronto Atendimento do SECAP não interrompe as atividades durante o feriado. O mercado municipal também vai continuar aberto nos próximos dias. Já o expediente na prefeitura foi suspenso amanhã e na segunda-feira, dia de São Benedito. Na Sexta-feira Santa, a coleta de lixo não vai ser feita. O serviço volta ao normal no sábado. Cristãos do Brasil inteiro recordam, nesta semana, momentos marcantes da vida de Cristo em celebrações que narram, por exemplo, o sofrimento, a crucificação e a ressurreição do Filho de Deus. Hoje os fiéis relembram a última ceia com a missa do Lava-Pés. Na sexta-feira, a dor enfrentada por Cristo no caminho rumo ao Calvário. Confira a programação dessas celebrações nas igrejas da região. Na comunidade católica Canção Nova, em Cachoeira Paulista, cerca de 20 mil pessoas devem participar das celebrações da Semana Santa. Hoje, às 8h30 da noite, os fiéis participam da missa do Lava-Pés, que recorda a última ceia de Cristo. Na Sexta-feira Santa, a celebração da Paixão de Cristo começa às 15h, presidida pelo fundador da comunidade Canção Nova, Monsenhor Jonas Abibe. A encenação da Via Sacra está marcada para as 21h. Em São José dos Campos, cerca de 300 pessoas participam da 13ª edição da encenação do Alto de Páscoa, feita pela Igreja da Cidade. O espetáculo Zoe, Vida de Jesus Intensa e Plena em Nós, conta a história mais importante do cristianismo.
a vida, a morte e a ressurreição de Jesus. As apresentações acontecem sempre às 8 da noite e vão até o dia 26 de março, na sede da igreja da cidade, na rodovia Presidente Dutra, quilômetro 145, sentido Rio de Janeiro. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível. 250 mil fiéis devem participar das celebrações no Santuário Nacional em Aparecida. Hoje, às 9 da noite, tem a Missa do Lava Pés. Na Sexta-feira Santa, às 5 da manhã, os devotos percorrem os 900 metros do Morro do Cruzeiro durante a tradicional Via Sacra. A encenação da Paixão de Cristo acontece às 9 da manhã, no interior da Basílica. E depois do intervalo, o balanço da operação que a Polícia Federal realizou ontem na região sul-fluminense, em cidades do Vale do Paraíba. Hora certa para você, 1h07. A gente volta em instantes.